Tem pessoas que me fazem perguntas no privado, tem pessoas que me fazem pergunta no privado do YouTube, no privado, mandam e-mail, nas lives as pessoas me fazem perguntas, e eu tenho buscado responder essas perguntas ao vivo, algumas das perguntas, né? Não tenho como responder a todas as pessoas, mas a minha ideia é selecionar algumas perguntas que são significativas e eu respondo ao vivo aqui, quando eu estou realizando a live, quando eu estou realizando a live da comunidade quântica de evolução e autocura, né? E aí eu estava falando sobre a questão de quando nós temos 35 anos, né? A neurociência, né, nos traz a perspectiva de que uma pessoa com 35 anos, ela tem 95%, 35 anos acima, 95% das suas ações, das suas atitudes, dos seus comportamentos são como fossem programas, né? São programas, então são regidos por comportamentos subconscientes, aquilo que você programou e transformou num hábito automático. Ou seja, você não tem aquela chamada livre-arbítrio, ele é muito pequeno. Nós somos pessoas programadas a agir dentro de uma compreensão do mundo, que é exatamente aquela forma, às vezes rígida, que nosso pai nos educou, nossa mãe nos educou, né? Os professores, as pessoas que nós tomamos como referência, como exemplo. Também somos educados pelos nossos medos, pelas nossas limitações, que nós acreditamos nas limitações e nós, de repente, nas nossas inseguranças, nós cristalizamos o medo, nós cristalizamos a insegurança, nós cristalizamos a raiva, a dificuldade de perdoar. Então, é muito comum a gente cristalizar perspectivas, uma forma de compreender o mundo, e aquilo nós ficamos ali aprisionados dentro daquilo. E você, de tanto repetir aquele processo, que muitas vezes nós utilizamos isso como estratégia de sobrevivência, né, nós terminamos, ficamos prisioneiros dessa jornada. Então, tem 5% aí que sobra. Esse 5% é exatamente associado ao chamado córtex frontal, que os neurocientistas chamam de diretor geral, que é onde nós planejamos, é onde nós podemos colocar uma vontade muito grande. Então, essa transformação que a Dani passou, todo esse processo lindo que ela passou, que a Ananda Porto passou, né, que a Cristiana Libânio passou, são todas essas pessoas que fizeram esse trabalho, passaram pelo salto quântico, tiveram esse conhecimento, né, que eu consegui sistematizar, e que faz parte da minha história de transformação e de cura também, né, que é exatamente o que a gente compartilha. Então, isso requer essa vontade, essa determinação, tá? Então, muitas vezes, o que é que impede as pessoas de evoluir, né? Exatamente esse programa, né? E aí a pergunta de existir é exatamente essa. Ela diz: e quando estamos com 35 anos ou mais, como procedemos para transformar os 95% de programação? Uma pergunta muito boa. Como fazemos para transformar esse 95% de programação? Então, você, assim como eu, que tem acima de 35 anos, né, todos nós temos programações. Eu todo dia estou olhando para os meus programas, todo dia eu descubro alguma coisa. Todo dia o meu processo hoje é enfraquecer aquilo que não faz mais sentido para mim. Então, desde que eu descobri que eu tinha me programado, me autoprogramado, muitas vezes para sofrer, para ser uma pessoa doente, como eu fui durante muito tempo, o meu trabalho hoje é me programar para ser uma pessoa feliz e próspera. Né, e compartilhar aquilo que eu sei, né, buscando empoderar as pessoas, né, para esse campo das possibilidades, que é exatamente através do exemplo, né? Por isso que eu chamo de vez em quando pessoas que conviveram comigo, que participaram dos nossos cursos, né? Por isso que nós pedimos para as pessoas trazerem algum depoimento, muitas vezes, né? Porque é exatamente isso que inspira. Quando uma pessoa diz: olha, eu posso, né? Quando Dani falou: olha, se eu pude fazer isso, você pode também, né? Porque você é um ser humano, assim como eu, assim como a Dani. Você tem as ferramentas, você tem as tecnologias. Agora, eu não posso fazer por você, Dani não pode fazer por você, né? Ananda Porto não pode fazer por você, ninguém pode fazer por você. Agora, você pode se inspirar no meu trabalho, no trabalho dessas meninas, né, que se transformaram, que estão fazendo um trabalho lindo. Inspiração é outra coisa. Agora, a chavezinha, quem vai girar é você.
Então, os 95% são programas. Como é que esses programas se cristalizaram? Através de repetições, né? Então, você precisa agora ter clareza de onde é que você quer chegar, né? De modo que você possa ativar novos programas, né? Então, como é que eu ativo nossos programas? Eu ativo nossos programas dando atenção para aquilo que eu quero. E como a Dani falou, olha, quando eu dedico atenção para algo, eu estou direcionando ali a minha, né? Eu estou direcionando ali a minha atenção e eu estou levando a minha energia para lá, né? A minha energia, né? Como tudo é energia, a minha energia sempre carrega informação que está associada a uma vibração específica, né? Então eu estou informando, né? Eu estou informando ao meu corpo, né? Eu estou informando ao meu corpo-mente, ao meu cérebro, né? Aos neurotransmissores, né? Que estão associados exatamente ao significado que eu tenho da realidade. Eu estou dizendo, olha, eu estou compreendendo as coisas de uma maneira diferente. Eu talvez não tenha nem muita clareza ainda sobre o que eu quero, mas eu sei onde eu quero chegar. E eu estou me vendo nesse lugar. E aí eu começo num processo de olhar para onde eu quero chegar. Ao mesmo tempo, esses 95% que são os condicionamentos do passado, quando ele aparece, eu vou começar a identificar esses programas, eu vou botar esse zoom que Dani falou, aquele problema, eu vou botar um zoom, eu vou olhar para ele com coragem, né, e vou dizer, eu quero saber sua origem, né, eu quero tirar um aprendizado, eu sei que você não está aqui para me fazer mal, eu sei que as pessoas que passaram na minha vida, elas não tinham a intenção de me fazer mal, elas estavam a serviço da minha evolução, de certa forma eu contribuí para que tudo que houvesse na minha vida fosse um processo de resposta ao meu mundo interior. Então eu não sou vítima de nada, né? Eu não sou vítima de nada. Então, se você conseguir sair desse programa de vitimização que a Dani falou, que já está fazendo aí com a Ananda Por, ensinando os seus alunos, é exatamente uma coisa que eu bato nessa tecla todos os dias com os nossos alunos. Primeira coisa é, saia da vitimização, tá? Saia da vitimização. Troca a vitimização pela gratidão. Então, se você faz isso, você vai começar a enfraquecer essa programação, né? Essa programação subconsciente, e você vai começar a dar luz, né? A uma nova personalidade, né? Então, a nossa personalidade é formada por quê? Pelos sentimentos recorrentes, pelos pensamentos recorrentes e pelas nossas ações recorrentes. É isso que constrói a nossa personalidade. Então, se você quer criar um novo eu, para você sair do aprisionamento desses 95%, você tem que criar um novo eu, tá? Então, eu convido você, por exemplo, a participar da próxima turma do Salto Quântico, né? Do Salto Quântico, nós temos aqui a comunidade quântica, são todos espaços, são todos lugares de evolução, né? No curso Salto Quântico, eu vou lhe dar uma base de conhecimento e você pode continuar dentro da comunidade, em outros trabalhos que nós temos aí, que são voltados exatamente para aquelas pessoas que estão num caminho, né, de aprofundamento e estão querendo saber mais, estão querendo viver mais, tá? Então, isso requer investimento e requer um olhar generoso para si, um olhar generoso e um olhar corajoso. A gente precisa ter, sobretudo, coragem de olhar para as nossas sombras sempre nessa perspectiva da gratidão. Ou seja, eu criei essa realidade, tudo que eu sou hoje, a personalidade que eu tenho, eu sou responsável por essa personalidade. Ah, eu não estou muito satisfeito, eu tô adoecendo muito, eu estou infeliz, meus relacionamentos não dão certo, eu não lido bem com dinheiro, eu não lido bem com isso, não lido bem com aquilo. Então, primeira coisa, agradece por tudo que você viveu, né? Assuma a responsabilidade sobre tudo também que você viveu para sair do campo da vitimização e começa a contar com muita clareza, criar um novo roteiro para a sua história, tá? Então, esse é o trabalho que eu venho fazendo como mentor, né? Eu estou muito feliz com esse trabalho que eu venho fazendo nas mentorias, porque, na verdade, eu para mim, está muito claro, eu sou um professor de pessoas livres, eu sou um mentor de pessoas livres. O meu trabalho é exatamente... por que pessoas livres? Porque vocês não estão aqui obrigados, ninguém está aqui obrigado, não é mesmo? Então, as pessoas que fazem mentorias comigo, ninguém foram obrigadas, todas escolheram, as pessoas que fazem cursos comigo escolheram. Então, é muito importante dar essa liberdade que você possa escolher
né, evoluir. E as pessoas que estão exatamente transformando esses 95% são as pessoas que estão nessa busca por evolução, né, estão sedentas por evolução, estão sedentas por se curarem. A gente está vivendo, está num mundo muito doente, mas também está num mundo com muitas oportunidades evolutivas, com muitas coisas boas acontecendo. É que as pessoas só ligam a televisão para ouvir notícia ruim, mas tem coisas fantásticas acontecendo nesse momento. Tá? Aqui mesmo nós estamos só falando de coisas boas, tivemos um encontro aqui com a Dani Rolim contando uma história maravilhosa. Então, se você quer mudar os 55%, né, decida, tome a decisão de mudar o roteiro da sua vida. E se quiser a nossa companhia, a nossa mentoria, a nossa orientação, você pode participar de um dos nossos cursos, o curso Salto Quântico, que na próxima semana eu vou começar um processo de cinco aulas de mentoria, e eu tenho também a mentoria individual, né, onde eu oriento as pessoas naquilo que elas precisam, né, em qualquer área da vida delas, tá bom?